queria também, e porque Óbidos e esta terra é uma terra que acolhe bem, pedir a todos os encarregados de educação uma enorme salva de palmas para uma visita muito especial que nós temos hoje, que é o Pete. Bienvenue, welcome to Óbidos and school. Thank you. O Pete, que é o mais alto responsável do programa My Machine em todo o mundo, que nós começámos há 3 anos nas nossas escolas e que hoje o Pete com a equipa estiveram com os nossos parceiros e, portanto, há a intenção clara de colocar ao serviço da Educação Nacional este projeto.